Como é que é o teu nome? Para aí, vou te mandar só seres muito corajosa, merda. Live? Não é live, é vídeo, depois posso passar. Não quero parar. Ele vai parar. Cuidado aqui com essa coisa. Oi, quando uma mulher cobradora, ele vai parar. Vai parar, vai parar, calma. Bebê! Eu sou a Nete Nahara, vem desse lado, vou dar o dinheiro na tua cobradora. Ela é uma mulher com garra. É cobra. É cobra. Vamos aí. Ei! Filha da caixa! Filha da gorda! É mais certo! É mais certo! Espera, eu vou descer! Honra! Vai ter que essa coisa! Não tem trabalho! Oi! Eu sou Marlene Antônio Fernando, sou do elenco da 5M. Toma! Tem que ser, você não pode morrer a sua vida, mas compra dois saldos, porque você merece! Obrigada, minha bonita!